e meninos, tudo bem com vocês? Hoje nós estamos aqui no Murder Mystery 2! Fazia tempo, hein, Lulu? Nossa, amiga, ele tá pulando aqui! Amiga, não faz isso! Fazia tempo que a gente não trazia Murder aqui no canal, então estou muito ansiosa pra ver. Será que eu vou ser Murder, mami? Ai, eu quero, Lulu, mas eu sempre tenho chance de 2%, 10%. É, mami, eu também, mas eu espero ser Murder, hein? Então, botar no mapa, mami? Já pode? Não, tô esperando a outra partida acabar. Então, mami, então enquanto a gente espera a outra partida acabar, vou mostrar pra você um emote novo que eu comprei, mami. Eu quero ver. Não, na verdade eu já tinha, né? Deixa eu ver. Eu já tinha esse. Mas você não tá nem conseguindo sentar, criatura. Mas é, mami, é um emote sentar. Ah, eu também sento? Não, você não, se você tiver comprado. Não, não compro nada, Luca. Ó, você comprou. Deixa eu ver. Mas eu queria virada pra mim, né? É porque eu tô brigada com você, sabe? Nossa, mami, que absurdo! Eu fiquei um pouco brava. Agora, Luca, load map! Não, você já tá loadando, é porque já votaram. Ah, que tristeza, perdi o meu voto. Perdeu o voto. Vamos lá, então, para o Murder. E eu sou... Eu sou xerife. Como você é xerife? Não, mentira, eu não sou xerife, eu sou inocente. Mami, quando eu falar que sou xerife, nunca acredita, porque eu tenho um negócio que troca. Você troca? Eu tenho uma armitia e a faquita. Ah, e aí você pode fingir que é um ou que é outro. Exatamente. Então, se eu falar que eu sou xerife e te mostrar a minha, não acredite sempre, mas acredite. Tá bom, Luca, mas eu não costumo confiar muito em ninguém nesse jogo, sabe? Mas, mami, vou te mostrar. Posso te mostrar? Ai, que merda, não. Não, pode confiar. Dessa vez é sério, ó. Pegar pizza? Tá bom, peraí, mami. Ó, tem uma amiguinha aqui bebendo água. Ai, meu Deus. A amiguinha se escondeu aqui. Ai, meu Deus, que medo. Vamos sentar aqui e comer uma pizza de mussarela. Vamos sentar aqui, ó, comer uma pizza. Não, eu adoro pizza de mussarela. Vou sentar aqui, então. Peraí, mamis. Ó, sentei. É, a gente não sentou. Ah, eu sentei mais ou menos, ó. Tô sentada chique. Ó, mami, olha como eu sento. Vamos comer uma pizza. Qual sua pizza preferida, mami? Ai, eu não sei, Luca. Ai, gente, eu gosto de tantas. Eu gosto de calabresa, portuguesa. Mami, eu acho que a minha pizza preferida é de portuguesa. Mas eu gosto. Eu gosto. É que depende, mami. Acho que quando tá com muita cebola, eu não gosto. Ai, frango com catupiry. Adoro frango. Fango! Adoro frango com catupiry. Mami, uma assim que eu não sou muito, muito fã. Queijo, mussarela ou quatro queijos e mas de calabresa, assim, eu não gosto muito, mas eu como, ela é boa, entendeu, mami? Eu gosto de pizza de brócolis. Nossa, falando agora assim de pizza, deu uma vontade. E eu adoro pizza de sabor doce também, mami, qualquer um. Eu gosto de brócolis, de abobrinha. Gente, a de brócolis eu acho que eu já comi uma vez, é bom. Lulu, eu tô pegando muita moeda, já tô quase cheia. É, mami, nossa, a gente fica falando de pizza, né, aqui no É, gente. O meu saquinho de moeda tá cheio. Nossa, que galerão aqui. Ah, de mami. Ai, de onde? A migalhinha de preto aqui, ó. Essa roupa preta. Calma, cadê? Mas, mami, se mas for... Tá todo mundo correndo atrás dela. Tem que ser, hein, mami. Ai, ela tá com a faquinha. Pegou? Peguei? Não sei, acho que não. É de preto. Conta pra gente!
Esse é o Justin Bieber? É, né? Luca, olha, ó. Hã? Olha, você não parece o Justin quando ele era novo? Baby, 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 baby. Oh. Ah, não, sou inocente. Ih, Luca! Murder? Sou xerife! Olha ela, toda xerifinha! Toda, toda! Aí é o Justin, né? O Justin, vai ver que o Justin. Baby, baby, baby. Oh, Justin, o Justin. Justin tá correndo. Justin! Justin, Justin. My name is Justin. Não, mas é assim, ó. Justin. No, Justin. Justin! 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 Olha, tem uma aglomeração! Olha, tem uma fada aqui! Olha, fada! Tem um miguelinho! Miguelinho aqui, Luca! Ficou no miguelote! Quem foi? Não fui eu! Não fui eu, é sério! Luca! Ah. Eu preciso te ajuda! Eu não sei fazer isso! Eu não sei ser xerife! Mami, então morre que eu pego essa arminha! Tá bom, Luca! Brincadeira! Mas cadê o murder? Tá, então eu vou cantar outra música do Justin. Justin. Ah. Calma. Deixa eu pensar. O Justin nunca gravou com a Ariana Grande? Gravou, eu acho. Será que tem alguma música? Foi aquela Stuck with you. Não sei. Alguma coisa assim, gente. Tá rodando e agora. Gente, se não for, desculpa, tá? Gente, aqui eu não sou muito expert. Eu sou inocente. Oi? Você, é, né, mamãe, essa vida, né? E o Luca, tem um menino fazendo exame aqui. Oi, Justin. Que pegada, esse Biglis? Ele tá fazendo exame. Hã? No hospital. Ah! Ai, mas eu já fui nessa. Luca, a Biglis tá mais rápida do oeste. Olha, você pegou até o xerife. Luluca, quantos migretos você já pegou? Meu Deus do céu! Vem aqui, Justin! Quem vai cantar pra nós, Luluca? Justin! O Justin? Olha, duas, meu Deus! Venha, Justin! Cadê o Justin? Justin Bieber! Meu Deus, Luluca! Venha, Justin! Com que rapidez! Você viu como que eu fui rápida? Venha, Justin! O Justin tá tentando se esconder, Luluca, mas não deu pra ele! Ficou cadê preso, coitado do Justin! Não, Justin! Ó, oh, coitado! Ganhei! Ganhei mesmo? Ganhou, vitória! Luluca, nunca vi alguém tão rápido. Desculpa, mami! Nossa, gente, não acredito! Eu fui muito rápida, mami, eu estou emocionada. Meu Deus, eu fui muito rápida mesmo. Como que fecha? Eu vou no hospital, então tá todo mundo de volta aqui agora. Eu gosto da mansão. E agora eu sou inocente, obviamente, né? Porque eu já fui murder na outra. E você, mami? Eu sou xerife de novo, então fica perto de mim, porque eu vou tentar mais uma vez. Ó, oh, mami, você tem do lado do Miglis. No.
partida. Eu acho que a próxima eu serei murder, hein, Luluca? Não, eu vou ser a murder de novo, mami. Vamos ver. Bora ver. Luluca, você não vai acreditar. Sou xerife pela terceira vez. Meu Deus, hoje é o dia da tia Sete xerife, hein, mami? Eu sou nada. Eu sou nada. Gente, que miglinha chique. Nossa, Miglis, você é muito chique. Sério, Lu? Eu adorei você. Eu vou ficar seguindo essa Miglis, ela é muito chique. Eu adorei ela. Cadê ela? Já pensou que ela é a morda? Eu também ouvi o barulho, gente. Cadê a Miglis? Eu quero seguir. Gente, o povo tá muito profissional. Eu também quero, Luluca. Nossa, gente, que é isso? Quem falta? Falta o Davizinho. O Davizinho tá no cinema, escondido. Nossa, muita moeda. É mesmo, né? Tá, vai ficar rico. Rico. Eita, a gente vai dar de cara com a Murder. Ih, Davizinho tá indo de cara com a Murder. Ele vai virar a Armit ali. Pega, né, Davizinho? Pega, Davizinho. Eita, pega, eita. Ai, Davi. Vitória, amor. Vitória. Agora serei eu e aí vocês vão ganhar, Luca, porque eu sou muito noob. Vamos ver, mami. Vamos ver, vamos ver. Oh, mami, o Murder venceu a partida. E sua agora é cuidado, mami, é cuidado. Agora eu quero ser uma vezinha só, por favor, por favor. Tá bom, mami, mas eu vou ser a Murder. Mas eu queria... Então posso ser a... Você quer ir no hospital? Não, onde vocês querem? Na mansão. Mansão. Mames, eu vou ser a xerife então, tá? Tá bom. Vamos ver. Vamos fazer duelo? Já pensou se for? Nossa, a gente vai ficar... fazer duelo, Lulu. Vamos. Vai, Mami. Espero que seja, hein? Eu sinto. Vai, joga as suas energias. Duelo, duelo, duelo. Não, eu sou inocente. Eu sou xerife de novo. Ai, não. Mami, exatamente. Não adianta ficar falando que eu sou noob, eu tenho que fazer. Tenho que tentar, tem que acontecer. Se você tá ficando falando, eu sou noob. É isso mesmo. Agora eu vou dar certo. É, exatamente, mami. E eu quero te seguir. Ó, gente, aqui as miguelinhas estão pulando aqui, ó. Tô conversando aqui. Também quer? Oi, tudo bom? Tudo bom? Tudo bom? Tudo bom? A miguelinha tem um microfone, mami. Olha que chique. Essa miguelinha tá de costas, ela tá suspeita. Cadê? Eita, gente, tá todo mundo muito suspeito. Menos eu, né, mami? Eu também não, Luluca, porque eu sou xerife. Eu sou inocente, mami, eu sou inocente. Tem uma miglinha parada. Oi, miglis, oi, miglis, oi, miglis, oi, miglis, oi, miglis, oi, miglis. Luluca! Oi, mami. Cadê? Quem é Murder? É, gente, o Murder não tá fazendo nada. O Murder tá silencioso, né, o mami? Murder tá querendo que a partida dure. Será, mami? Eu tô achando, Lu. Não sei, gente. Esse Murder não tá pegando ninguém. Ou ele tá pegando silenciosamente, sem ninguém não, saber. Não, tá todo mundo meio aglomerado. Que estranho. Mas tudo bem, se aproveita pra juntar moeda, né, mami? Ó, tá todo mundo por aqui e tal. Nossa, tá. E essa menininha parada, eu acho que é ela. Você acha que é ela? É minha deixa. Vai. Tudo parado. Tudo. Não era? Não sei. Não era. Não era? Não. Ah, Luluca, então eu tô aí, ó. Ah, Luluca. Ah, já pegaram a sua armitia. Então não é ninguém, Luluca. Gente, quem é essa Murder? Ou esse Murder? Eu acho que já que ele não quer se pronunciar, a partida termina por aqui.
Murder. Não esqueçam de deixar muitos likes e se inscreverem no canal se ainda não forem inscritos. Ativem o sininho da notificação para não perder nenhum vídeo novo que a gente postar aqui no canal.